Alfândega foi atendimento rigoroso sob a sessão contrabando e aposto integrado Sira. Segunda-feira, Nei, comissário Autoridade Nacional Aduaneira, José Abílio, relata, cidadão Balo nebe tenta exporta e Camele Barailhur e a rela processo investigação. José Abílio afirma, alfândega serviço remoto com a autoridade relevante Sira e aposto integrado nebe estabeleceu na, onde foi atendimento rigoroso bastação contrabando Sira. A equipa e aquela zona, e a pessoal Sira, e a fronteira será. Para além de operação conjunta da NABEM, tempo ida será a operação conjunta. Mas, claro que a equipa de controle será a fronteira, né? Será sempre ia, a nessa unidade pode até ter que ir a cidadão NABEM, tentar sair com ele e retar na apreensão do UNI, os equipa e dar processo lá o era. Ebe esforços nem lá os anita haririt babe ato halo be importação dit mebe exportação nos ita hare hoto tamba ita la koi hanes experiencia liuba kona babe lorisai be pil droga serne e ato acontece vila fale ne ben husine ita anesa experiencia de baita para ato fortifica liutan vai e controlo serne e moza halo coordenação de aquilo ho instituições relevantes ira lo enforcement serselo para do bela segura e tenia be sociedade e tenia comunidade de liu ho atividades ilegais ira ho contrabando. Hatamba público nia preocupação com a barro sucess nebe se da oxelo imposto ba governo, comissário autoridade nacional aduaneira nee confirma, antes ro sucess famba companhia irmão Timor Unipessoal Limitada. Companhia RASI completa um documento no selo ona imposto ba governo, o dólar americano liu rihun hitunulu racing lima, o di halau operação di liu ecuseba mai. Rone, claro que o Lux Sansão e depois irmão Timor Unipessoal Niemas Sosa Fale e Niemas Sosa M4 significa que Rone saída e Tania Nona e depois Rone mas Niemas Selo Tiana be taxa 75.684.36 taxa Niemas Selo Tiana. Completa o Tona, mas também é registrado e sistema segura. E na banha, nem sei o tio na be. E a nene, não uma vez nem a halo be deslocação, nem a halo be tula passageiros, vai mais nem tem sido galai. Né, a nessa be, nem serviço nem tem contribuí. Agora a nessa be, o ro na be, mas que tá mão na mãe, nem a selo alfândegas, nem e da selo AM4, nem a AM4, nem sei o tio na. Dirigente máximo alfândega Nemos informa, a Ruhu se fula em janeiro ou setembro tinangne, alfândega consegue recolher receitas chamutuk, dólar americano milhão nem nulo racing, no hatama bako freestado. Amaru Ornai, Lídia Martins, ba RTL. Hai, telespectadores atuhetan informação atuais no factuais, que talua inscreva. No hanehan butang notifikasi, hodi fo komentari no fa tutan ba media selo.